pet aula e vou hoje ensinar para vocês a florzinha de rococó. Qual que é a diferença? É só uma dica para a gente não esquecer da viradinha da entrada da agulha, para que não fique aquelas linhas soltas, que às vezes a gente esquece como é que é a posição, se é direito, se é avesso. Então, olha, vamos fazer o miolinho, três pontos no mesmo lugar. Comecei com a linha mais escura, e essa linha escura vai ser o miolo. Três ou quatro pontos, depende da grossura da linha. Ele tem que ficar um pouquinho mais grossinho no meio. Toda vez que eu for fazer a pétala, eu tenho que estar. Entro para cá e vou pegar a posição. A posição das pétalas é sempre em vírgulas. Então eu começo aqui e saio com a agulha. Eu vou fazer esse movimento, ó. Isso aqui é uma pétala, ó. Isso aqui é uma pétala, isso aqui é outra pétala. Ela vai pegando da metade da outra e vai fazendo a vírgula. A minha pétala primeira vai ser isso aqui. Entro e saio com ela onde está a linha. Sempre é esse movimento. Agora eu vou fazer as voltas e sempre eu vou usar a mão direita para isso, para não fazer no sentido contrário. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Não puxa muito, porque se tensionar muito, a agulha não sai. E na hora de puxar, procura trazer a linha para baixo. Segura com a agulha e puxa. Aí ela fica na posição certinha, sem sobrar a linha. Antes de tirar o dedo, a gente segura com a unha e puxa para a linha do avesso vir para cá. Ó, primeira pétala tá pronta. Vai para o avesso sempre. Acabou de fazer a pétala, vai para o avesso. Volta aqui na metade da pétala. Sai com a linha. A minha outra pétala vai ser aqui e volta onde a linha está, ó. Pega a linha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Por que oito? Porque a gente vai crescendo de dois em dois, porque a pétala vai aumentando. Segura a linha, ó, com a unha e puxa para que a linha de baixo do avesso venha para o direito. Puxou, veio para uma outra pétala. Entra pro avesso. Volta aqui no meio dessa última, vem pro direito e faz o movimento da próxima pétala. Podemos entrar aqui. Saia onde está a linha. Sempre, sempre é esse movimento. Eu acho que aqui tá muito perto. Vamos vir para cá, aqui é o meio, tá? Vamos vir aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Se o último nós fizermos oito, esse vai ser 10. Segura e puxa. Segura com a unha e puxa a linha para vir de baixo para cá. Entra com a agulha. Sempre tem que ir para o avesso. Não pode do lado direito já querer fazer outra pétala, que é isso que vai dar aquelas linhas sobrando para o lado direito. É isso. Você está do direito já quer fazer a próxima pétala. Não pode. Você tem que ir para o avesso, pegar a sua posição, fazer esse movimento do tamanho da pétala. Ó, a pétala vai fazer isto aqui. Então, eu pego de onde ela termina, onde ela começa. Onde ela começa, onde está a linha. Agora, as voltas. Fiz 10? Então, agora vai ser 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá ruim a posição. Oito,
Vamos tirar, vamos contar de novo. Eu já perdi a conta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Só que agora, ó, ela não pode fazer isso. Ela tem que ser 12 enfileiradinho. Aí, vendo? A linha tem que estar certinha. Não sai um rococó todo encavalado. Segura e puxa. Puxa com a unha segurando. Aí. Ó. Belezinha. Ela já tá mudando de cor, porque essa linha, que são as linhas Perlé da Lúcia Schwerer, são linhas maravilhosas. Parece que elas nasceram para fazer rococó. Fazer rococó com dois fios é difícil, viu, gente? Ainda mais moliné dois fios, para quem está começando, é difícil. Precisa ter muito jeito para lidar com a linha. É preferível usar uma linha perlé de um fio só. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Ó, tudo enfileiradinho, sem encavalar. Dá uma empurradinha, segura com a unha e puxa, sem apertar muito, para não ficar segurando a linha. Aí ela vem fácil. Quando ela veio, olha o detalhe. Segura aqui e puxa a linha para vir a linha de baixo. Aí ela faz a volta direitinho. Olha que doce que tá ficando. Só falta mais uma pétala que nós vamos terminar para concluir. Mas olha a florzinha. Lilás para mim é muito suspeito, que já é bonito por nascença. Mas olha a rosinha, rosa e lilás, que coisa linda que ficou. Ó, a última pétala saindo do meio da última e vindo aqui. No meio daqui, da primeira, para fazer o último ponto. 14 nós usamos, então agora vai ser 16. Roscou aqui. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Quando é bastidor, às vezes, a posição fica difícil. Mas o bastidor é o melhor para fazer rococó, para bordar, para tudo. Porque ele dá firmeza nos pontos, ele segura direito o linho, que o linho tem a fibra mais aberta. Ele deixa realmente o seu ponto muito melhor. Última rococózinha. E tá ele aqui, ó. Nossa rosinha de rococó. Sem sobrar linhas. Por que que sobra linha? Porque tá fazendo do direito. Tem que passar pro avesso. E depois fazer a posição das pétalas. Rosinha de rococó pra pet alto.